descendo. Vamos continuar descendo. Maravilha. Nem, vem mais. Droga. Meu Deus. Saiam da frente. Oh, oh, cuidado. Oh, é aquele caminhão de novo. Droga. Está no pé da colina. Continua descendo. O Sam vai morrer se a gente não chegar lá embaixo. Ei, era a roupa ali. Eles davam de novo. Precisamos continuar descendo. Sabe que não precisa sentar cedo. Segura aí! Né? Você que diz para continuar descendo. Nossa! Estamos passando! Ah, que ótima ideia essa, gente. Quer dirigir? Não, você está indo bem. Viu? Consegui. Droga! Eles não desistem. Certo. Por aqui. Opa, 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 para. Vamos só fora daqui. Vai. Ah, eu só vou cortar por aqui. Correr. Lá vamos nós. Uou! Cara, o Rafe quer mesmo acabar com a gente. Acha mesmo? É! Despistamos eles. Ei, Nate. O quê? Nunca mais podemos voltar para essa cidade. Mais uma para a lista. Ha! Você tá com uma 4x4, dá a volta. Segura aí. Foi mal, rapaz. Você tá aprendendo a dirigir. É, a gente tá saindo daqui. Certo. Quero ver o caminhão passar ali. Ah, qual é? Pra direita. Espera. Fica, filho. Deixa comigo. Eu não gosto disso. Ei, acho que é ele. Olha lá. Se segura! O que acha que eu estava fazendo? Não chegamos até ele. Eu sei lá. Continua seguindo o comboio. Cara, não mandaram gente suficiente atrás de nós? Olha, estamos vivos. Não, acho que não. Ainda não, mas a gente está fora da pista. Eu sei. Ah, Nate! Aqui, pega o volante. O quê? Você ficou maluco? É, obviamente. Ah, droga! Passando!
Sobe aí! Sam, entra no maldito carro! Eu sou mais rápido, não discute! Cuidado! Impossível ele sobreviver depois disso. Que arriscar. Isso não é bom. Já sei. Daqui. Você tá bem? Sim. Vamos sair daqui. Tá, acho que a barra tá limpa. É, beleza. Pro Deus quod licentia. Isso parece um código simples. Por Deus e liberdade é o maldito lema deles. Referências ao paraíso, como não vimos. Vejo que fizeram as pazes. E mais do que isso, achamos Libertália. Liber o quê? Libertália. Parece que Avery fundou a lendária colônia pirata. Tá mais pra utopia pirata. Certo, mas e o tesouro? Segundo a história, esse lugar era abrigo seguro pra centenas, talvez milhares de piratas. E eles compartilhavam tudo. Propriedades, recursos... Grana? E mantinham o tesouro em um só lugar. Certo. Então... onde é esse santuário pirata comunista? Bem aqui. Nessa ilha, no nordeste da Baía do Rei. E Rafe tem uma cópia disso. Sim, mas quando Rafe decifrar tudo, já estaremos a caminho de Libertália. Tô dizendo, aquele tesouro é uma mara ao merda. Como vai o trabalho na Malásia, Nate? Parece que está fora de rota. Helena, não é o que parece. Sério? Porque o que parece é que vocês estão procurando o tesouro enterrado de Henry Avery. E pelos soldados da Shoreline por toda a cidade. Aposto que não são os únicos procurando ele. Tá bom. Eu acho que é o que parece. Mas posso explicar.
Vai parecer uma maluquice. Tenta. Para começar... Esse é Sam. Sam Drake. Meu irmão. Oi. Desculpe. Eu achei que ele tinha morrido numa cadeia panameña. Mas, obviamente, eu estava enganado. Ele esteve preso lá por 15 anos por minha causa. E o cara que soltou quer muito dinheiro. O único jeito de pagarmos a dívida é com o tesouro do Avery. Mas a boa notícia é que achamos. Uhum. Está numa ilha perto da costa. Tá, chega. Alguma vez existiu algum trabalho na Malásia? Certo. Calma, calma, Helena. Espera. Eu não te entendo. Olha, eu queria te contar. Quer saber? Chega. Não, eu queria, mas como? Sei lá, falando. Tinha que te proteger. Isso é mentira, Nate. Você não tinha coragem de me encarar de novo. Eu sabia que reagiria assim. Como você reagiria? Mentiu pra mim. Por semanas. Se morresse, eu... nem ficaria sabendo. E agora você tem um irmão. Quem é você? Vamos. Sou eu. Vamos, sou eu. É diferente dessa vez. Ah, Deus. Preciso salvar ele. Eu nem me importo com o tesouro. A sua cara quando você entrou nesse quarto. Se parou de mentir pra mim, deveria parar de mentir pra você mesmo. Tenho que pegar um avião. Então faz o que tem que fazer. Ei, o que tá fazendo? Vai atrás dela. Não terminamos aqui. Talvez devêssemos. O que tá falando, hein? Que talvez tenha um jeito melhor de salvar o Sam. Tipo? Tipo uma identidade nova. Nós escondemos ele em algum lugar. Ele ficou 15 anos na prisão. Não vai se esconder agora. Tá, beleza. Vai atrás da sua esposa. O Sam e eu vamos pra Libertália. Sem mim? Qual é? Vocês vão acabar morrendo. Sério? Garoto, eu já tenho feito isso há muito tempo. Eu acho que sou capaz de ajudar. Ei, você quer ajudar, Sullivan? Então fica de olho nela. Como quiser. Precisa de alguma ajuda? Eu tô bem. Só faz as malas.